CPU dos mongóis. É esse que é o meu. E o da Mongólia? É o que, que me dá um negócio. É esse. O Rio Dança é o canal, né? É. Esse daqui. Esse é o meu. Reuni um grupo pra dançar, né? Gosto de bate em mim esse jeito toda vez. Eu olho muito todos, especial. Adoro todos, mas esse eu acho mais legal. É que nem ele, sabe que é mágico mesmo, né? E aí o desafio foi a gente conseguir se livrar daquela roda pesada que eles põem no meio. Já fiz uma adaptação. Daí ia ser um abrasileiramento aí do Yurt. O vigamento recíproco, né? Essa formação aí. Por sinal, ficou um tremendo um resultado, né? De um efeito.